passasse uma... Uma proposta de parceria. Ah, parceria? Porque a gente tem os instrutores, podemos começar a capacitação do MP. Vamos começar que a da desmagadora, embora a desmagadora Iotis não tenha chegado, mas o primeiro da pauta é só os, somos nós três que participamos, né? Já vamos tocando, né? Então, dou por aberta a presente sessão do Conselho da Magistratura. Eu vou ver. E em pauta. O primeiro, que é um recurso contra a decisão do Corregedor-Geral de Justiça, recorrente Ivan Lúcio Amarante, interessado Maria da Glória Fausto Silva e outro, e tendo como relatora a desembargadora Clarice Claudino da Silva. Com a palavra, Sua Excelência. O desembargador Orlando Perri é o segundo membro convocado desta... parece que haverá... Obrigada, senhor presidente. Trata-se de recurso interposto contra a decisão do Corregedor-Geral de Justiça, o qual determinou a instauração da sindicância 0714, CIA 00, número tal, em desfavor do magistrado Ivan Lúcio Amarante, juiz de direito substituto, ou melhor, juiz de direito da comarca de Vila Rica, em razão de supostas irregularidades apontadas pelos servidores da comarca quando da administração do fórum. Distribuída na forma do artigo 28, inciso 28, alínea C do regimento interno, a relatoria coube ao desembargador Márcio Vidal, que recebeu o recurso em seu efeito suspensivo, determinando diligências. Foram juntados documentos a pedido do recorrente. A Procuradoria-Geral de Justiça manifestou-se pelo desprovimento do recurso, entendendo que os fatos merecem apuração, para que se afaste qualquer dúvida acerca da idoneidade da conduta do magistrado. Juntados mais documentos encaminhados pelo recorrente. As folhas 269-273 consta documento assinado pelos servidores da comarca, os mesmos que apontaram irregularidades na condução administrativa do fórum, que teriam sido praticadas em tese pelo magistrado recorrente, também assinado pelo recorrente, por meio do qual requerem o arquivamento da representação, sob a justificativa de que foi celebrado acordo voluntário entre todos eles e que, de agora em diante, aspas, passarão a trabalhar em conjunto com o magistrado e harmoniosamente, da maneira que melhor representemos o poder judiciário perante a sociedade vilarriquense e todo o jurisdicionado, fecho aspas. Remetidos os autos novamente à Procuradoria-Geral de Justiça para conhecimento dos documentos, foi reiterado o parecer emitido à folha 236, ou seja, pelo desprovimento do recurso. É a síntese do necessário. Ouça, doutora Procuradoria. Ministério Público reitera o parecer escrito, manifestando pelo desprovimento do recurso. A palavra retorna a Vossa Excelência. Esse recurso, como eu já expliquei no relatório, ele foi aviado em face da decisão que determinou a instauração de sindicância para apurar a conduta do doutor Ivan em face de uma reclamação, de uma representação formulada pelos servidores da comarca, que apontava uma série de situações que entendiam serem desfavoráveis naquele momento de dissenso entre eles. Eu faço aqui considerações de cunho eminentemente técnico, normativo, que peço vênias para poupá-los da leitura, e digo que, pelo que se observa das normas transcritas, há aparentes conflitos entre elas. Enquanto o COGE diz ser possível recurso do sindicado para o Conselho da Magistratura, com a possibilidade de concessão de efeito suspensivo,
a resolução número 135/2011 do Conselho Nacional de Justiça diz caber ao sindicado o acompanhamento da respectiva sindicância, viabilizando recurso somente do autor da representação, nos casos de arquivamento. Na sessão realizada em 8 de fevereiro de 2012, o Supremo Tribunal Federal concluiu o julgamento da ADI 4638 e especificamente quanto à parte final do artigo 10 da resolução número 135 do CNJ, decidiu por maioria de voto manter a vigência do artigo 10, dispositivo que trata da possibilidade de recurso nos casos mencionados no artigo 8º e 9º. E aí eu transcrevo aqui o julgado extraído do site e também peço vênia para poupá-los da leitura de mais esse texto legal. Assim, utilizando-se de técnica de hermenêutica moderna de controle de constitucionalidade, o STF deu interpretação conforme a Constituição ao disposto na parte final do artigo 10 da Resolução 135, entendendo cabível o recurso não somente do autor da representação, mas também do magistrado acusado. Desta forma, eu então deixo claro aqui que o recurso é viável. E nesse caso, digo eu, a sindicância em desfavor do juiz Ivan Lúcio Amarante está paralisada no âmbito da Corregedoria Geral de Justiça em face do efeito suspensivo conferido ao recurso por ele interposto. A sindicância instaurada em questão originou-se de reclamação subscrita pelos servidores da comarca de Vila Rica, em que relatam atitudes que, em tese, caracterizariam assédio moral do magistrado em relação aos servidores, com atitude de extremo rigor na diretoria do foro. Esta é, então, a temática, ou seja, o cenário fático. Eles reclamavam de rigor exacerbado na condução do cargo de diretor do foro. Como se não bastasse a ausência de justa causa, a meu ver, a motivar o arquivamento da... Como se não bastasse a ausência de justa causa a motivar o arquivamento da sindicância em favor do magistrado, foi juntado aos autos documento de suma importância, subscrito pelos servidores que buscavam a apuração da suposta conduta irregular do sindicado, inclusive com a assinatura deste. No citado documento, os subscritores assim se manifestaram, aspas, declaramos ainda que relativamente à perda do interesse quanto às reclamações apresentadas, o presente documento é realizado em caráter irrevogável, irretratável, sem qualquer forma de coação ou ameaça, motivo pelos quais pugnamos pelo imediato e sumário arquivamento da sindicância de portaria número 7/2014, seja por falta de interesse de agir, seja pela superveniente e consequente perda do objeto. Esclarecendo que, de agora em diante, todos os integrantes desta comarca passaram a trabalhar em conjunto com o magistrado, em harmonia, da melhor maneira que representem o Poder Judiciário. Sim? Eu trago aqui, então, algumas... O senhor quer falar alguma coisa? Não. Evidencia-se, pois, da declaração acima transcrita, a presença da conciliação, que é técnica autocompositiva de solução de conflito utilizada largamente, inclusive no âmbito do Poder Judiciário brasileiro, e que tem por vantagem colocar fim ao conflito sem impingir a pecha de vencido ou vencedor a qualquer das partes. Trago lições de Germana de Oliveira Moraes sobre as contribuições principais da justiça de conciliação e a paz social. Trago também
lição de Luiz Guilherme Marinoni, dizendo que cabe lembrar que a conciliação permite que as causas mais agudas do conflito sejam consideradas e temperadas, viabilizando a eliminação do litígio, não apenas na forma jurídica, mas também no plano sociológico, o que é muito importante para a efetiva pacificação social. Assim, digo eu, diante do exposto e do comprometimento firmado entre os servidores e o magistrado sindicado por meio de juízo conciliatório, cujo objetivo foi implantar a convivência harmoniosa que desde então entre eles se estabeleceu e que redundará consequentemente na melhoria da prestação jurisdicional à sociedade vila-riquense, não vislumbro justa causa para iniciar investigação em face do magistrado Ivan Lúcio Amarante. Posto isso, em dissonância com o parecer ministerial, dou provimento ao recurso para determinar o arquivamento da sindicância número tal. É como voto. Eu queria saber, Vossa Excelência falou que superou o artigo 10 da resolução, diz que não cabe recurso, mas Vossa Excelência, até ele o Supremo... Ele cabe já... recurso. Não, cabe mais se fosse do arquivamento pela parte interessada. Né? Se é do sindicato, não, o Supremo, por maioria, diz que é constitucional e não cabe recurso. Não foi isso? A minha tese que é de que cabe não, recurso. Não, não. A tese do Supremo. A tese do Supremo. A tese. A senhora disse. Das decisões referidas nos artigos anteriores, caberá recurso no prazo de 15 dias ao tribunal por parte do autor da representação. É o texto. Os ministros decidiram, contudo, excluir a parte final do dispositivo, dando interpretação conforme a Constituição ao artigo, para que fique claro que podem recorrer das decisões todos os interessados no procedimento. Ah, todos os seja o autor da representação ou sim, o magistrado sim. acusado. Ah, tá. Eu tinha entendido só que era só na parte. E Vossa Excelência, no mérito, a senhora... opta também pelo arquivamento, sustentando que houve uma conciliação, mas essa conciliação foi só entre juiz e parte, não foi intermediado por ninguém, né? Foi espontânea entre eles, mas nós pedimos para fazer uma observação. Porque aqui ver o como parecer estava... fala em assédio moral, né? Por parte dele contra os funcionários. Uhum. Na né? verdade, é porque ele deu uma apertada mesmo, bastante contundente, não estava assim, ele não estava encontrando o caminho efetivo de fazer com que os servidores colaborassem. E aí depois que ele fez o curso de mediação, ele aplicou as técnicas, chamou o pessoal e começou uma temporada de conversas. E que conseguiram, então, acerenar aqueles ânimos que tinham realmente ficado exaltados. Eu também estou dando provimento, senhor presidente, com todo respeito a magnífico voto da ilustre relatora, eu não vejo possibilidade da conciliação em processo, em procedimento disciplinar envolvendo o magistrado. 10 servidores da comarca representaram contra o magistrado, imputando a ele, eu até pedi, não precisa anotar nada disso que eu estou negócio, mas eu até pedi para me trazer a representação que foi feita contra ele. Eu me recordo de algumas coisas, inclusive era
ainda quando eu estava na presidência. Eu me recordo, salvo muito engano, quando eu estive na comarca de Vila Rica, os servidores pediram uma audiência comigo e fizeram uma reclamação bastante empolgada contra o magistrado, da forma como eles estavam sendo tratados, inclusive em situação de que ele estava utilizando ostensivamente arma dentro das dependências do fórum. Eu penso, com todo respeito, desembargadora Clarice, que em se tratando de apuração de faltas disciplinares envolvendo o magistrado, não é possível fazer-se a conciliação entre eventuais ofendidos com o magistrado. Afinal de contas, é a apenação, a apuração dos fatos e a eventual apenação do magistrado interessa à justiça, interessa à magistratura, foge do âmbito da vontade dos envolvidos no litígio. O meu voto, o voto que elaborei, é no sentido de se proceder à apuração. Tem situações aqui que justificam, sim, pelo menos a investigação desses fatos. Por exemplo, o magistrado, numa das situações, ele disse que ameaçou os servidores de instaurar sindicância apenas porque, vejam, em uma situação, um determinado servidor, ao invés de no elaborar um ofício, ao invés de escrever juiz de direito, escreveu juiz substituto. Isso já foi o suficiente para uma ameaça ao servidor de que instauraria a sindicância contra ele simplesmente se voltasse a repetir aquele equívoco. Tem a situação também do magistrado portar a arma nos corredores do fórum com a arma exposta. Eu me lembro de ter visto, inclusive, fotografia mostrando essa situação, de modo que eu estou desprovendo o recurso para que esses fatos sejam apurados, principalmente aqueles relacionados ao assédio moral. Até porque nós não sabemos em que circunstâncias que foi selada essa paz entre o magistrado e os servidores. É preciso ouvir esses servidores. Então, com todo respeito, eu estou negando o provimento ao recurso, mantendo a decisão que instaurou a sindicância para que sejam os fatos apurados na sua integralidade. Por maioria, negar o provimento, nos termos do voto do primeiro membro. Falta o segundo. Hã? Cinco da pauta. Pedido de preferência é o 5. É o senhor, Vossa Excelência tem um, né? O embargos? Qual que é o número? Vossa Excelência pode me dizer. É o 2? Então vou pôr o embargos, que aí Vossa Excelência já tem muitos afazeres no gabinete. Então vou pedir só a permissão para passar esses embargos, já fica melhor. Então, o 2, recurso contra a decisão do Corregedor-Geral de Justiça, recorrente Alexandre Dias Filho, juiz de direito da 3ª Vara da Fazenda Pública. Advogado Dr. Luiz Carlos de Carvalho dos Dores, interessado Garcês Toledo Pisa, advogado em causa própria, recorrido Corregedor-Geral de Justiça da minha relatoria. No caso aí, é um embargo de declaração, né? É, mas eu estou achando que... É embargos de declaração. É embargo de declaração. Está autuado... É desembargador Orlando que é o relator, não é? Não, sou eu. É o presidente? É. E a desembargadora Clarice é o primeiro membro e Vossa Excelência é o segundo. Vou invertê-lo aqui. Embargos de declaração foram postos sobre a alegação de a decisão ser omissa, notadamente
no que indica análise acerca da suspeição e impedimento do juiz de direito Alexandre Elias Filho para atuar nas varas da fazenda pública de Várzea Grande. Os embargos de declaração são cabíveis quando houver na sentença ou não acórdão, obscuridade ou contradição, ou for omitido ponto sobre o qual devia pronunciar seu juiz do tribunal, artigo 535 do CPC, e ainda para correção de erro material. Nessa linha, disse omisso o acórdão que não aprecia a pretensão ou parte dela, ou não analisa a causa sob o prisma da questão relevante. Nesse ponto, o Superior Tribunal de Justiça orienta. No que se refere à omissão, não há ofensa à lei, seu tribunal de origem dirimiu de modo fundamentado as questões que lhe foram submetidas. Tampouco existe omissão se o tribunal deixa de se manifestar sobre um ou outro ponto alegado pelas partes, porquanto não está obrigado a se manifestar em todos eles. No caso em apreço, verifica-se que os embargos aviados são nitidamente reveladores da intenção do embargante de eternizar a discussão administrativa, não se resignando com o julgamento havido. Dessa forma, as razões do inconformismo do embargante não configuram a hipótese da omissão posta no artigo 535 do CPC. Na decisão proferida, a sindicância foi arquivada tendo em vista que as atitudes tomadas pelo magistrado representado foram em função do cargo que ocupa. A omissão alegada se restringe à declaração de suspeição e impedimento do magistrado para atuar nas varas, da Fazenda Pública de Várzea Grande em função de sua cônjuge atuar na Procuradoria Municipal. Importante ressaltar que o embargante inicialmente manejou representação administrativa contra o magistrado e não exceção de suspeição, como agora pretende que deve ser arguida em ação própria. E estou terminando assim, logo não há o que reconsiderar. Diante disso, por mais que se procure dar largueza à interposição dos embargos declaratórios, não há falar sem omissão. Com essas considerações, estou negando provimento ao recurso. É assim que estou votando. Como vota a desembargadora Clarice? Estou de acordo com Vossa Excelência. Embargador Rubens. De acordo. Tá. Negado provimento nos termos do voto do relator. Embargador Rubens, muito obrigado senhor presidente, pela atenção e tenham um bom dia e uma boa semana de trabalho. É, só esta, mãe, né? A outra já está, já estamos de folga, né? Já estamos de fora, só essa semana. Graças a Deus. Então, agora colocando o 5, um pedido de preferência, na relatoria da desembargadora Maria. Da relatoria da desembargadora Clarice Claudine da Silva. É o recurso contra a decisão do juiz número 3 de 2014, comarca de Araputanga, recorrente Raimundo Severino da Paz, tabelião do cartório de paz e notas reserva do Cabaçal. O senhor Raimundo está recorrendo por meio de embargos de declaração, alegando omissão no julgado. Argue que na sustentação oral seu patrono suscitou a incompetência do juiz diretor do foro de Araputanga para aplicar a penalidade de perda da delegação. Todavia, a matéria não foi enfrentada pelos membros do conselho. Esse é o relatório, senhor presidente. E eu passo ao voto. Ao cotejar a alegação do embargante com o acórdão invectivado, verifico que estes embargos de declaração não merecem acolhimento. Não há quaisquer dos vícios elencados no artigo 535 do Código de Ritos a justificar a modificação do julgado. De acordo com os autos, em 15 de agosto de 79, o juiz de direito, diretor do foro da comarca de Cáceres, editou a portaria 44 e designou o embargante a título precário para exercer as funções de tabelião do cartório de paz e notas do município de Reserva do Cabaçal. Tendo em vista a entrada em vigor da Constituição Federal de 88, o Conselho Nacional de Justiça declarou vago aquele cartório, haja vista que o artigo 19 do ADCT não se aplica ao serviço extrajudicial. Não obstante isso, foi mantida a rigidez da portaria 4479, de sorte que o embargante continuou a exercer interinamente o cargo de tabelião. Essa situação foi preservada com base no artigo 3º da resolução do CNJ, qual diz que o atual responsável pela unidade declarada vaga continuará a exercer os serviços precário e interinamente
sempre em confiança do poder público delegante. No caso, o senhor João Oreste Catica denunciou o embargante pela prática de ato fraudulento consistente na lavratura de instrumento procuratório falso, que deu causa à compra e venda de imóvel de propriedade do denunciante sem o conhecimento deste. Diante dos indícios de quebra de confiança, instaurou-se o pedido de providência número 19 de 2008, com o escopo de apurar a conduta do embargante. O procedimento foi instaurado na diretoria do foro, oportunidade que o juiz diretor afastou o embargante das funções pelo prazo de 30 dias, sobrestado porque tramitava naquele foro outro pedido de providência em face do embargante, decisão de folha 116-117. Encerrada a instrução, o diretor do foro concluiu pela existência de provas do ato fraudulento, razão porque revogou a portaria 44/79 e afastou definitivamente o embargante do cargo precário de tabelião do cartório de paz e notas do município de Reserva do Cabaçal, conforme portaria de número 16, de 16 de maio de 2012. De conseguinte, o diretor do foro nomeou o senhor Alain Pereira Dias Sanaiotti para responder em caráter temporário, precário e provisório pelos serviços do tabelionato de Reserva do Cabaçal. Com efeito, a autoridade competente para processar e julgar pedido de providências em face de oficial de notas interino é o juiz diretor do foro e não o egrégio conselho da magistratura. Este órgão funciona como instância recursal em casos tais. O dispositivo do regimento interno mencionado pelo embargante, ou seja, o artigo 28, inciso 37, trata da competência do Conselho da Magistratura para aplicar a pena de perda da delegação aos delegatários dos serviços notariais e de registro, ou seja, compete aos membros do Conselho punir apenas os titulares efetivos de cartórios, aqueles aprovados em concurso público ou aqueles aprovados em concurso público, que não é o caso do embargante. Aliás, o segundo membro, desembargador Orlando de Almeida Perri, ponderou acerca dessa competência ao dispor que, aspas, quando a titularidade do cartório é exercida de forma precária, como neste caso, em que o agente não foi aprovado em concurso público, a nomeação também ocorre sem mais formalidades, calcada apenas no dever, ou melhor, no poder discricionário do administrador público, fecho aspas. Digo eu, não se pode olvidar que o desacolhimento da tese sustentada pelo embargante com a consequente revogação da portaria de designação não configura contradição no acórdão, pois o Conselho prestou a tutela jurisdicional no âmbito recursal conforme normativas vigentes. Desta forma, nada há para ser acrescentado, pois todas as questões suscitadas foram fundamentadamente enfrentadas e decididas, não cabendo a este órgão modificar o julgado, senão nas hipóteses do artigo 463 do Código de Ritos. Diante dessas considerações, desprovejo os aclaratórios. É como voto. Acompanhando a eminente relatora, sem dúvida nenhuma.
Recurso administrativo interposto por Antônio Francisco de Carvalho, tabeliando o cartório do primeiro ofício da comarca de Paranatinga em face da decisão proferida pelo doutor Alcindo Pérez da Rosa, juiz diretor do foro daquela comarca, que decretou a perda de delegação do recorrente à frente do mencionado cartório. Preliminarmente, argue que a aplicação da penalidade máxima de perda da delegação é de competência do Conselho da Magistratura e não do juiz diretor do foro. E, no mérito, alega nulidade da portaria 05-2012 ao argumento de que dela não consta a descrição mínima dos fatos em desrespeito ao princípio da tipicidade. Aduz ainda que as possíveis fraudes detectadas nas matrículas número tal, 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 diante do princípio da presunção de inocência, devem restar provadas pela administração pública, já que os registros foram feitos no estrito cumprimento do dever legal e, em tal mister, possui fé pública. Quanto às demais matrículas objeto de irregularidades, tais não foram analisadas pelo juiz diretor do foro, quando dá prolação. Só um minutinho que eu contendo, eu vou passar então a presidência, senhora, porque eu mudei, acho que por impedido aqui, não sei porquê, eu anunciei para não. Então, o que a vossa excelência caiu? Tá. Presidente. Bom, então, como já está anunciado, já fica ratificado o anúncio e eu prossigo. Requer que, no caso de apuração de eventual culpa, lhe seja aplicado o princípio da proporcionalidade, atenuando-se a pena, uma vez que não agiu de má fé e por ser primário. Por derradeiro, requer liminarmente a atribuição de duplo efeito ao recurso. As folhas se encontram as contrarrazões do órgão ministerial que se manifesta pela manutenção in totum da sentença da instância singela. A folha 1372, desembargador Paulo da Cunha, consigna em tempo sua suspeição para atuar no processo em que figura como parte ou hora recorrente, por motivo de foro íntimo, remetendo os autos à vice-presidência nos termos do artigo 27 do Regimento Interno. Assim sendo, passo a analisar este recurso como relatora e, inicialmente, debruço-me sobre o pedido liminar de duplo efeito. Aqui, eu precisava, na época, de enfrentar isso antes de colocar o processo em pauta, mas eu não vislumbrei elementos necessários para a concessão da liminar, indeferi esse pedido de duplo efeito e pedi para incluir na pauta. Este é o relatório. Concedo a palavra ao eminente patrono pelo prazo regimental.
2 minutos, doutor. Eminentes pares, eu verifico que, para apreciar a preliminar de incompetência formulada pelo douto patrono, envolve também o julgamento do 8 da pauta, que é o processo administrativo disciplinar número 5/2014, em que é remetente o doutor Walter Fabrício Simeone da Silva, como juiz substituto diretor do foro da comarca de Paranatinga, e o requerido, o senhor Antônio Francisco de Carvalho, que é o recorrente do número 7 da pauta. Trata-se de processo administrativo instaurado inicialmente pelo diretor do foro da comarca de Paranatinga, em face do oficial de registro de imóveis daquela comarca, para apurar irregularidades constatadas no curso da ação anulatória 701/2012, em trâmite naquela comarca. O juiz diretor do foro decretou o afastamento temporário do tabelião até o final do PAD, designou o interventor no cartório e, no relatório final circunstanciado, concluiu pelo encaminhamento do processo ao egrégio Conselho da Magistratura para aplicação da penalidade administrativa cabível, com fundamento no artigo 11, inciso 1, do provimento 5/2008, cumulado com 194, parágrafo 1º, da Lei Complementar 04/90, ressaltando a necessidade da manutenção do afastamento do cartorário. O tabelião de registro de imóveis, Antônio Francisco de Carvalho, apresentou incidente de nulidade processual com pedido liminar para suspender o processo, declarar nulos os atos praticados pelo diretor do foro. O pedido foi indeferido pelo relator à época, desembargador Márcio Vidal, que não vislumbrou fundamento para a suspensão liminar do PAD. Aos 12 de dezembro de 2014, os autos foram conclusos ao segundo membro, desembargador Orlando de Almeida Perri, que entendeu pela remessa do feito ao relator para avaliar a pertinência de chamar o feito à ordem e determinar a remessa do processo e do respectivo incidente para julgamento a quo, em razão do egrégio conselho ter decidido em outro processo envolvendo o mesmo tabelião que a competência para aplicar a pena de perda de delegação é do juiz do diretor do foro. Como alhures mencionado, já havia proferido voto às folhas 586 e 588, logo no início da atual gestão, período em que se entendia pela competência do Conselho da Magistratura para aplicação da penalidade máxima de notários registradores do foro extrajudicial, o qual foi por mim anulado em face da questão de ordem suscitada pelo desembargador Paulo da Cunha nos autos de recurso contra a decisão de juiz 01/2015, CIA número tal. Pois bem, passo à análise das normas existentes sobre os serviços do foro extrajudicial de âmbito nacional, estadual e interno, para, ao final, estabelecer a real competência para aplicação da penalidade de perda de delegação de notários e registradores. A Lei nº 8.935/94, que regulamenta o artigo 236 da Constituição Federal e dispõe sobre os serviços notariais e registrais, ao versar sobre a perda de delegação, estabelece seu artigo 35 que a perda da delegação dependerá de decisão decorrente de processo administrativo instaurado pelo juízo competente assegurado amplo direito de defesa. Quando o caso configurar a perda de delegação, o juízo competente suspenderá o notário ou oficial de registro até a decisão final.
Embora a legislação acima citada seja omissa na definição de qual seja o juízo competente, a Lei Estadual 6.940/97 atribui a competência ao juiz diretor do foro da comarca para a fiscalização administrativa dos serviços notariais em seu artigo 18, bem como para imputar aos responsáveis a penalidade cabível. Vejamos o que estabelece esses artigos. Artigo 18. A competência para fiscalização administrativa dos serviços notariais e de registro é do juiz da direção do foro da comarca, sem prejuízo das atribuições do Corregedor-Geral da Justiça. Artigo 22. Compete ao juiz diretor do foro ou juiz designado pelo Corregedor-Geral da Justiça, inciso 2, impor-lhes a pena disciplinar cabível. Em conformidade com a norma estadual referida, a consolidação das normas da Corregedoria Geral de Justiça do Estado de Mato Grosso, CNGC, relativas ao foro extrajudicial em seu item 1.2.12 prevê que, sem prejuízo das providências adotadas pela Corregedoria Geral de Justiça, caberá ao juiz que estiver no exercício da direção do foro adotar as medidas necessárias para apuração e aplicação das sanções administrativas disciplinares. Observa-se, pois, que a legislação estadual, bem como a CNGCE, não limitam a competência do juiz diretor do foro ao tipo de sanção a ser aplicada, o que o autoriza a penalizar os infratores nas sanções adequadas de acordo com a gravidade dos atos praticados. Todavia, em confronto com as normas transcritas, o regimento interno deste sodalício, em seu artigo 28, inciso 37, dispõe que, sem prejuízo da ação disciplinar do presidente do tribunal, do corregedor-geral e dos desembargadores, compete ao Conselho da Magistratura aplicar a pena de perda de delegação aos delegatários dos serviços notariais de registro. Pela leitura das normas supracitadas, revela-se presente a existência de antinomia aparente entre lei estadual e regimento interno, que se resolve pelos critérios da especialidade ou cronológico. Ao definir antinomia jurídica, a doutrinadora Maria Helena Diniz cita Tércio Sampaio Ferraz Júnior, para o qual antinomia jurídica é a oposição que ocorre entre duas normas contraditórias, total ou parcialmente, emanadas de autoridades competentes no mesmo âmbito normativo, que coloca o sujeito numa posição insustentável pela ausência ou inconsciência de critério aptos a permitir-lhe uma saída nos quadros de um ordenamento dado. No entanto, como acima mencionado, no caso dos autos, trata-se de antinomia aparente, uma vez que a primeira, ou seja, a Lei Estadual 6940/1997, trata de norma de fonte primária, enquanto a segunda, regimento interno, trata de norma oriunda de regulamento interno que deve estar em consonância com as leis estaduais, em observância à hierarquia entre as fontes, aplicando-se, portanto, o critério hierárquico para os fins de definir a suposta antinomia. Logo, no caso, a meu viso, prevalece a lei estadual, que dispõe ser competência do juiz diretor do foro da comarca a imposição da penalidade cabível ao cartorário. Nesse sentido, seguem arestos desta corte. Estou trazendo dois, um da relatoria do desembargador Paulo da Cunha, outro do desembargador Antônio Bittar Filho. Peço licença para poupá-los da leitura. E prossigo assim, cabe ao juiz diretor do foro, no exercício do seu dever de fiscalização administrativa dos serviços notariais e de registro, e em atendimento à Lei Estadual 6.940/2007, com respaldo na Lei Federal 8.935/94, impor a sanção devida aos delegatários das serventias extrajudiciais, inclusive a pena da perda de delegação ao tabelião ora processado, diante do que foi averiguado no PAD. Diante do exposto, em mudança de entendimento anteriormente esposado,
acolho a preliminar e reconheço a incompetência do Conselho da Magistratura para decretar a perda de delegação do serventuário, devendo o feito retornar à comarca de Paranatinga para fins de conclusão do processo administrativo disciplinar pelo magistrado ACO, bem como para análise do incidente de nulidade dos atos processuais por ele arguído às folhas 473/547. É como voto, eminentes pares. Resolvendo o 7 e o 8 neste voto, acolhendo esta incompetência. Como vota o desembargador? Esse é o... A desembargadora Maria Erotides, né, primeiro membro. Egresso Conselho, eu voto acompanhando o entendimento da eminente relatora, não apenas pelo princípio da especialidade no conflito aparente das normas do regimento interno e da lei dos cartórios, dos cartorários, a lei estadual 6.940. Eu entendo que a lei federal 8.935, que é a lei dos cartórios, ela deixa claro que a decisão do processo administrativo instaurado para a perda da delegação, ela tem que assegurar o amplo direito de defesa. E, ao meu ver, a partir do momento que se estabelece a competência pelo Conselho da Magistratura, se supre uma instância recursal. Por essa razão, e eu entendo que é um argumento forte para mim, porque ela está de acordo com a lei federal, eu estou acompanhando a eminente relatora, eu tenho voto escrito nesse sentido, e eu estou trazendo, afora os precedentes jurisprudenciais de Vossa Excelência, eu estou trazendo precedentes jurisprudenciais das turmas, da turma de direito público desse sodalício, em votos da relatoria do desembargador Sebastião Barbosa Faria, a turma, a votação foi unânime, o mandado de segurança 55.587, que é do ano de 2013, e um outro mais recente deste ano, de setembro desse ano, da turma também unânime da relatoria da desembargadora Nilza Maria. Então, eu não tenho dúvida nenhuma em acompanhar o voto da eminente relatora, dizendo que eu tenho voto escrito para juntar. Então, aí uma vez firmada a competência, colho agora o voto do desembargador Orlando quanto a essa questão da competência, porque aí depois eu vou falar do restante. Porque o juiz julgou o PAD. Sim, isso. Na sequência. Então nós estamos julgando o recurso. Estamos julgando o... A preliminar. A excelência disse que o relator deveria se manifestar sobre a competência. Isso. Foi Vossa Excelência. Exatamente. Sim, exatamente. Tanto é, eu não preciso anotar nada também isso aqui. Eu até pedi para que fosse decidida primeiramente a questão da competência, porque nós estamos numa situação, num embrólio aqui. Nós temos da mesma comarca, nós temos um recurso e nós temos um PAD que foi encaminhado para que o tribunal delibere sobre a perda ou não da delegação. Então, e vejo do mesmo juízo de Paranatinga, né? Então nós precisamos primeiramente, claro, definir essa questão da competência, porque ou a competência do juízo e nós vamos apenas conhecer e julgar o recurso, né? E se for o caso essa não é prejudicial. Sim, e no caso do outro processo, que é o PAD, que foi encaminhado para julgamento pelo Conselho da Magistratura, esse nós teríamos que devolver para o juízo singular, né? Exatamente. Então, certamente o voto da desembargadora relatora é no sentido de... no caso do PAD, no caso de reconhecer a incompetência deste conselho e encaminhar para julgamento junto ao juízo singular, né? E no caso do recurso, nós vamos afastar a preliminar apenas de incompetência alegada e vamos conhecer do mérito do recurso. Isso. Você ouviu esse
8.935, que é a lei dos cartões, ela fala assim: a perda da delegação dependerá, aí no inciso 2, de decisão decorrente de processo administrativo instalado pelo juiz competente, assegurado amplo direito de defesa. A partir do momento que a gente fixa a competência pelo conselho, a gente está suprindo uma instância recursal. Então a gente está descumprindo a lei federal, está afrontando, porque nós estamos tirando uma instância recursal. A partir do momento que o juiz diretor do foro decide, há um recurso para o conselho. Se a gente firma a competência do conselho, esse recurso acabou. Mas abre a possibilidade de recurso para o pleno, porque das decisões originárias do Conselho da Magistratura, cabe recurso para o pleno. Então não haveria supressão de instância, mas nós estaríamos mudando de instância. O recurso já passaria a ser não mais para o Conselho, mas para o Tribunal Pleno. Não é? Então, mas nessa situação, então, eu estou de pleno acordo quanto à questão da competência, este é o meu entendimento. Aliás, este era o entendimento das anterior do Conselho da Magistratura. É, eu cito aqui o precedente do recurso administrativo 5/2012, envolvendo inclusive a mesma parte, onde este conselho deliberou que a competência é sim do juiz, o diretor da comarca, de modo que eu acompanho integralmente os votos precedentes para afirmar a competência do juízo singular. Né? Então ficaria, então, só não precisa anotar nada, ficaria então, no caso do processo remetido, acolhendo a incompetência e devolvendo. No caso do... Agora vamos conhecer do recurso. É, no caso do PAD, né? Do PAD, que exatamente. É o 8 da PAU. Isso. Então, por unanimidade, foi acolhida declarada a incompetência do Conselho da Magistratura e decretada e determinada a devolução do processo para o juízo ACO. Mas o conselho não é competente. Exatamente, nós estaríamos. O juiz é que vai ter que apreciar. Não, mantém a decisão, porque até porque não se esgotou a instância. O juiz precisa julgar o PAD instaurado ali para depois, se houver recurso, aí o tribunal deve tomar outras deliberações. Hã? Não dá para suprimir instância, doutor. Não dá. Nós não estamos aqui julgando o afastamento do tabelião. Nós não estamos julgando. Bom, excelência, mas acontece que existe esse afastamento nesse processo. Nós vamos julgar o recurso agora, doutor. Nós vamos entrar agora no julgamento do recurso. O juiz, o diretor do fórum civil, a gente vai julgar agora. No mérito. Ele está se referindo ao PAD. Mas como nós estamos reconhecendo a incompetência nossa, é evidente que nós não podemos apreciar um pedido formulado no âmbito recursal, dentro do recurso. Não tem como nós conhecermos. Nós temos que devolver o processo para que ele seja ultimado junto ao juízo de primeiro grau e, se houver recurso, evidentemente que o Tribunal de Justiça pode apreciar, inclusive o próprio relator pode apreciar um eventual efeito suspensivo, aí talvez até levantar a medida de afastamento do tabelião. Agora, se nós não podemos, não vamos conhecer do recurso, como é que nós podemos apreciar pedido nele contido? Esse é o 8 da pauta. Agora nós vamos ao 7, que é onde existe aquela decisão liminar que o senhor disse que não tomou conhecimento, que foi o pedido
de efeito, de duplo efeito, e que foi decidido só pelo efeito devolutivo, mantendo a decisão recorrida até a análise meritória deste recurso. Neste caso aqui, essa decisão, ela está sendo noticiada agora. Não, realmente não teve, não teve outra oportunidade para o senhor... Do desembargador Paulo? Quando? Segunda-feira, terça-feira. Ah, mas então deve ter havido algum equívoco aí, porque a decisão foi minha. Então o senhor tem. O presidente que está comunicando a sua decisão. Deve ser. Mas a decisão. Mas o ofício dele comunicando a minha decisão. Não é isso? Entendi. Então, para evitar qualquer descompasso ou alegação de cerceamento de defesa, eu consulto os eminentes pares se concordam em darmos oportunidade para manifestação ou se prosseguimos com o julgamento. Porque tem, ele pediu o duplo efeito e eu não deferi o duplo efeito. Só que essa parte da decisão não foi publicada. Foi publicado como se fosse dele, mas eu acho que como a gente já está julgando o mérito, não vai causar prejuízo nenhum, ele pode recorrer de tudo. Então, tá bom. Então eu vou à segunda preliminar arguída. Então a primeira de incompetência já está, nesse caso aqui, afastada, porque... O juiz de primeiro grau é o competente, segundo já entendemos. A segunda seria a nulidade da portaria instauradora do PAD, por vício formal. O recorrente aduz nulidade da portaria instauradora do procedimento administrativo sob o fundamento de que nela não consta decisão mínima dos fatos que lhe são imputados, com consequente violação do preceito fundamental do devido processo legal e do contraditório. Eu digo aqui o que diz a Carta Magna de 88, que realmente instituiu o devido processo legal na esfera administrativa ou judicial como uma das garantias fundamentais. A portaria que instaura o processo disciplinar, tal qual a denúncia no processo criminal, deve conter os requisitos formais essenciais e objetivos de forma a permitir ao acusado se defender de forma eficaz. Bem como, como bem enfatizou o ministro Paulo Medina, o servidor não pode defender-se de forma eficaz se lhe falta o conhecimento pleno e cabal das acusações que lhe são imputadas. As regras estabelecidas quando da expedição da portaria determinou observância aos requisitos essenciais indicados no provimento número 20/2007, elencados no artigo 6º, que eu transcrevo, e reforço ainda que esses requisitos se encontram também dispostos no artigo 16 do provimento 5/2008. E no caso dos autos, observa-se da portaria instauradora do PAD que foram atendidos os requisitos objetivos elencados acima, sim, todos aqueles necessários para a abertura do procedimento administrativo disciplinar. Não podemos olvidar que o pedido de providências determinado pela Corregedoria Geral de Justiça se encontra no rol de suas competências institucionais, conforme se depreende da leitura do artigo 43
inciso 17 do Regimento Interno. Instaurar, representar ou determinar a instauração, quando necessário, de ofício, independentemente de portaria, de sindicância ou de inquérito administrativo, para efeito de aplicação de pena disciplinar a magistrados e servidores, é competência do Corregedor-Geral de Justiça, além de suas funções administrativas. É de se notar que o pedido de providências número 64/2011 da Corregedoria-Geral de Justiça, descrito na portaria instauradora do PARD, é parte integrante desta, assim como o é o inquérito policial que acompanha a denúncia na seara criminal. Nesse sentido, a Suprema Corte Brasileira já se pronunciou em diversas ocasiões em que se declarou como não há vício formal se dela consta o registro do processo de sindicância que a originou e do qual o servidor teve ciência. No mesmo sentido, eu trago aqui dois arestos do STJ e prossigo. Ademais, frise-se que a preliminar em questão, após ditadas as regras do procedimento administrativo, não foram objeto de irresignação por parte do recorrente, que deveria fazê-lo na primeira oportunidade em que lhe coube falar nos autos, por meio de defesa pessoal apresentada às folhas 400/428. Entre mentes, somente suscitou essa arguição de nulidade nas suas alegações finais, por ocasião de ter constituído procurador. A ausência de defesa técnica não afasta a preclusão consumativa quanto à suposta ilegalidade apontada, calcada na ausência de elementos mínimos dos fatos, devendo, pois, ser aplicada a velha máxima do direito, a velha máxima de que o direito não socorre aos que dormem. Outro sim, o recorrente não se desincumbiu da prova quanto ao prejuízo alegado. Por conseguinte, não há que se falar em nulidade do procedimento administrativo. Trago ainda arestos do STJ no sentido de que o recorrente teve acesso aos autos do processo administrativo disciplinar, teve amplo conhecimento dos fatos investigados, produziu as provas pertinentes, ofereceu defesa escrita, portanto, não há qualquer substrato que possa albergar a preliminar em questão, de forma que a rejeito. Indago da desembargadora Maria Herotides como voto. Bem, rejeitando, remetendo à desembargadora, porque, embora a portaria não tenha descrito os fatos, ela fez menção aos fatos descritos no parecer do juiz auxiliar, e mais minucioso do que o parecer do juiz auxiliar, seria impossível a descrição de qualquer fato. Eu acompanho, Vossa Excelência. Desembargador Orlando. Meu voto é nesse mesmo sentido. No mérito, o recorrente aponta, em síntese, a inexistência de dolo, de culpa ou de má-fé, bem como inobservância do princípio da proporcionalidade. Como bem destacou o juiz corregedor permanente, ou seja, o juiz diretor do foro da comarca de Paranatinga, após apurada análise investigativa realizada pelo juiz de direito auxiliar da Corregedoria Geral de Justiça, Dr. Lídio Modesto da Silva, foram constatadas inúmeras fraudes perpetradas pelo recorrente em ao menos 41 matrículas de imóveis rurais. É o que se depreende da análise da documentação acostada às folhas 5/390. Para a instrução, foi colhido depoimento pessoal e prova testemunhal, bem como prova documental, onde foi constatado que o suposto proprietário dos imóveis objeto das matrículas número tal, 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 senhor Carlos Silva Batista, o qual esclareceu através da escritura pública declaratória lavrada pelo 6º Serviço Notarial e Registro de Imóveis da Capital, que, aspas, nunca foi proprietário e que foi induzido pelo senhor Hélio Silva Parente
a assinar documentos dos quais desconhecia totalmente seus teores, que nunca vendeu imóvel rural ao senhor Hélio Silva Parente. Fecho aspas. Todavia, o filho do requerente, à frente do cartório de Santo Afonso, afirmou que Carlos Silva Batista compareceu ao local e procedeu à transferência imobiliária. Ocorre que, como muito bem destacado no relatório investigativo, a aspas, escritura de compra e venda supra referida não coaduna com o negócio jurídico entabulado entre Carlos Silva Batista e Maria Aparecida Corso Martins e seu esposo. A área rural disposta na escritura pública é uma área de 1.893 hectares, denominada Fazenda Bonança, bem como as partes são outras. Logo, ao que parece, não existe a referida escritura perante as folhas e livro no cartório de registro civil e tabelionato de Santo Afonso. Fecho aspas. Ademais, o juiz auxiliar da Corregedoria Geral de Justiça constatou que a procuração otorgada pelo adquirente das terras apontadas acima, senhor José Isidório Corso, conferia poderes tão somente para representá-lo junto à FEMA, podendo para tanto assinar requerimento de licenciamento ambiental, termo de responsabilidade de preservação de floresta, requerer certidões, pagar taxas, inexistindo poderes para realizar negócios de compra e venda. Assim restou demonstrado que o modus operandi revelou-se por meio de escrituras falsas de compra e venda de imóveis situados no distrito de Vale Rico e Santo Afonso, jurisdição de Paranatinga e Arenápolis, respectivamente, cujo cartório era de responsabilidade do requerente, ou melhor, do recorrente, e da qual foi conduzido até o ano de 2012, época em que foram realizadas tais operações pelo filho André Mesquita de Carvalho e sobrinho Ricardo Mesquita Marconi. Desta forma, não se exige análise pormenorizada em relação a todas as matrículas apontadas no parecer da lavra do eminente juiz de direito auxiliar da Corregedoria Geral de Justiça e devidamente homologado pelo então Corregedor-Geral. Em casos tais, suficiente o apontamento por amostragem, sendo que eventual cancelamento dos registros serão aportados de forma judicializada, vez que o cerne da questão é o modus operandi das fraudes realizadas pelo recorrente e, por conseguinte, a apuração de quebra dos deveres que lhe foram confiados. Desta forma, a imputação dirigida ao recorrente decorre da reiterada vedação dos deveres, ou melhor, violação dos deveres funcionais em razão da lavratura ou registro de atos fraudulentos. E, diante da farta prova produzida ao longo da instrução administrativa, culminou com a perda da delegação. Da análise do relatório do pedido de proferência Providências 647/2011, proveniente da Corregedoria Geral da Justiça deste Estado, observa-se que, em relação à matrícula 247, não obstante André Mesquita de Carvalho, filho do recorrente, à frente do cartório de Santo Afonso, tenha afirmado que Carlos Silva Batista compareceu ao local e procedeu à transferência imobiliária, o suposto proprietário, Carlos da Silva Batista, nunca esteve no cartório de Santo Afonso e nunca vendeu área alguma. Afora isso, consta do relatório investigativo passagem que o juiz auxiliar da Corregedoria Geral, relatando acerca da escritura de compra e venda em questão, consigna que a escritura de compra e venda supra-referida não coaduna com o registro, ou melhor, com o negócio jurídico entabulado entre Carlos Silva Batista e Maria Aparecida Corso Martins e seu esposo. A área rural disposta na escritura é uma área de 1.893,19,
denominada Fazenda Bonança, bem como as partes são outras. Observa-se que, em relação à matrícula 347, registrada junto ao tabelionato do recorrente, é oriunda da matrícula 11.983 do cartório de registro de imóveis de Chapada dos Guimarães, apontando que o senhor Hélio Parente adquiriu tal imóvel por meio de escritura de compra e venda firmada em 21 de março de 2003 com o senhor Carlos da Silva Batista, junto ao cartório do segundo ofício da comarca de Várzea Grande. Todavia, consta do registro na matrícula junto ao cartório de primeiro ofício de Paranatinga que o adquirente era proprietário do imóvel desde 29 de janeiro de 2003, quando sequer havia sido instalado o referido cartório, que se deu apenas em junho daquele ano. Práticas semelhantes ocorreram em relação à matrícula 357. Em relação às matrículas 354 e 1133 do primeiro serviço de Paranatinga, oriundas das matrículas 11.834, anterior matrícula número 11.789 e 3.631 de Chapada dos Guimarães e sexto ofício da capital, respectivamente, não se buscou a forma de aquisição originária por parte do senhor Carlos Silva Batista, tampouco foram observados os poderes conferidos ao senhor Hélio Parente, em que foi constatado não possuir poderes para realizar compra e venda em nome do outorgante, senhor José Isidório Corso, junto ao cartório de Santo Afonso, de responsabilidade do recorrente, conduzido por seu filho André Mesquita de Carvalho e sobrinho Ricardo Mesquita Marconi. Igualmente, a falta de observância quanto aos poderes confiados ao senhor Hélio Parente é constatada junto à matrícula 356. Já em relação à matrícula 1136, esta foi registrada em Paranatinga em 29 de março de 2004 e no registro 1/1136 observa-se que Carlos Silva Batista adquiriu uma área de 484 hectares de André Belic por meio de escritura de compra e venda lavrada no distrito de Vale Rico, escritura esta inexistente naquele cartório. No momento de efetuar o registro, o recorrente faltou com seu dever funcional, pois não foi diligente o suficiente ou para favorecer Hélio Silva Parente e Maria Aparecida Corso, registrou uma venda inexistente. Ressalta nesta matrícula de Vale Rico o fato de a formatação do documento ser totalmente diferente daquele utilizado por aquele cartório. Ademais, não podemos olvidar que a transferência entre Carlos Silva Batista, que nunca possuiu área conforme declaração já mencionada, e Maria Aparecida Corso Martins ocorreu no cartório de Santo Afonso, através do registro 02-1136, registrado em 1º de setembro de 2004. Ocorre que a escritura de compra e venda de Santo Afonso somente foi realizada em 17 de setembro de 2004, protocolada no cartório de Paranatinga em 27 de outubro de 2004, o que gera novamente a questão de como o requerente, ou melhor, o recorrente, registrou uma matrícula de compra e venda que sequer existia à época. Diz-se que, conforme depoimento pessoal, o recorrente tomou conhecimento do relatório da Corregedoria Geral, no entanto, não se desincumbiu de desconstituir as provas colhidas pelo órgão investigativo. Tampouco fez em sede de defesa, tão somente colacionando as matrículas registradas, sem, contudo, apresentar a origem da documentação que demonstrasse a regularidade de tais registros. Frise-se que, independente da análise da vontade do agente, ou seja, independente da ação infratora ter sido movida por dolo ou culpa, é certo que o ato punível foi praticado e se configurou em conduta atentatória às instituições notariais e de registro, vez que se trata de obrigação imposta pela Lei de Registros Públicos nos artigos 24 e 195. A expedição da documentação fraudulenta
pelo cartório de titularidade do recorrente fere de maneira mais grave possível a essência e a finalidade dos registros públicos, que é de conferir legitimidade e segurança a todos os atos e negócios que ali se encontram registrados. Por esse motivo, em hipótese alguma, poderá se admitir a manutenção da delegação a quem não age com a devida lisura ou cuidado, condições estas indispensáveis à delegação exercida. Assim, a imputação atribuída ao recorrente procede, e considerando que o ato infracional causou instabilidade jurídica e insegurança social, ainda causou graves danos a quem deveria proteger, a penalidade aplicada é proporcional, sim, e muito razoável. Insta consignar que o recorrente não é pessoa leiga, pois exercia tal mistério, ou seja, a função delegada de oficial registrador há muitos anos, conforme sua manifestação nos autos, cerca de 40 anos, de modo que tinha plena noção da responsabilidade que implicava decorrente dos atos praticados, bem como das suas consequências. O entendimento acima é corroborado com a mais alta corte em matéria infraconstitucional do país, se não vejamos. Administrativo, mandado de segurança, tabelionato, sanção de perda de delegação, possibilidade de aplicação, desde que observada a proporcionalidade. A sanção de perda de delegação pode ser aplicada desde que proporcionalmente nos casos de grave violação do ordenamento jurídico pátrio. Recurso ordinário e mandado de segurança improvido. RMS 26536, segunda turma da relatoria do desembargador do ministro Humberto Martins, DJE 19/5/2009. Ante o exposto, em consonância com o parecer do Ministério Público Estadual, nego provimento ao recurso e mantenho a pena de perda da delegação aplicada ao recorrente. É como voto. Indago da desembargadora Maria Herotides, como voto. Fiz voto no mesmo sentido, acompanhando integralmente Vossa Excelência. Desembargador Orlando. Meu voto escrito é no mesmo sentido, Vossa Excelência. Então, proclamo o resultado. Por unanimidade, afastaram a preliminar e, no mérito, negaram provimento ao recurso, em consonância com o parecer. Em julgamento 3, desembargador Orlando, muito obrigado pela presença, pela colaboração, né? E tenha um bom final de tarde e semana. Pauta o 3, processo administrativo disciplinar 13/2014, requerido José Antônio da Silva, tabelião do cartório de registro da Comarc de Rio Branco, advogada Dailton da Silva Pérez, do qual sou relator. Eminência Paz, essa questão aqui, desembargadora Clarice e desembargadora Maria Herodides, também é idêntica à que a desembargadora Clarice votou. E eu digo aqui, diante de todo o exposto, voto pela remessa dos autos à comarca de origem para prosseguimento do processo administrativo disciplinar. Então, estou devolvendo
também, como Vossa Excelência votou, e a desembargadora também o acompanhou também. De acordo. Eu também achei um voto do STJ para tá. Substancioso mesmo, para mostrar que a competência é nossa, e o caso é de São Paulo. Então, tudo bem. Então, a competência do juiz diretor do foro, eu já tinha até feito. A unanimidade de prover o voto pela remessa dos autos a comarcas de origem nos termos do voto do relator. Que a gente está firmando a posição. O 6 é e o 7 é o 6 e o 7 também, que é um julgamento que as partes são idênticas, é o 6 é o recurso contra a decisão do juiz recorrente Antônio de Souza Sobrinho, né? Antônio de Souza Sobrinho, tendo como advogado Alfredo de Souza Moída, com Y, recorre da decisão proferida pelo juiz de direito diretor do Fórum da Comarca de Guiratinga nos autos do processo administrativo que determinou a remessa do processo disciplinar ao Conselho da Magistratura ante a incompetência referida juiz para aplicação de pena de perda de delegação. Então, tem mais outro que aqui na minha O 4 e o 6, isso, justamente isso. O 4 está aqui. Eu também estou no mesmo voto, dando provimento e determinando a remessa dos autos à comarca de origem. Todos de acordo? Proveram ambos os recursos, nós temos o voto do relator. Acho que terminou, né? Tem mais outro? Então, agradecendo a presença das eminentes colegas, dou por encerrada a presente sessão do Conselho da Magistratura. Agradecendo, desejando um bom final de semana. Todos, a unanimidade. Está aqui o voto, né? Foi rápido.